Vou direito lá. Vai lá, Gui, vai lá. Essa aqui é de gostinho. Nossa, deitei. AK, bexiga. Nossa, deitei outro. Não, tá vendo? Outro 20. Meu Deus, só mais um. Era o 20. Finalizou no onde, filha da mãe, viado? Não é zica, Dini, é quando a minha sorte vem, viado, eu só saio girando. Olha isso, quando a sorte vem eu só saio girando. Cadê? Ah, corta. Marquei. Ô, viado, Deu a vida, né? não dá pra salvar não. Nossa, viado, olha o que é isso. Eu falo, quando a sorte vem eu só saio girando, eu falo. Vambora. Ô, viado, Deu a vida, né? não dá pra salvar não. Nossa, viado, olha o que é isso. Eu falo, quando a sorte vem eu só saio girando, eu falo. Vambora. Aí eu